Esse aqui é meu intratreino, eu gosto já de colocar sempre BCA, que já estava aqui embaixo. BCA não, é glutamina, que já estava aqui embaixo, um pouco de creatina, e daí o BCA eu exagero mesmo. Coloco uns 4 dosadores. Quanto se põe de água? Aí eu tô colocando Gatorade, né? Sim. Já para dar uma hidratada. Sim. Mas vai uns 500 ml. Sabe o que eu gosto? Coloco. Quando eu tava na Bahia, quando eu fazia as palestras na Bahia, mas eu colocava água de coco, velho. Água de coco fica bom Bom também. pra caralho. Água de coco fica E água bom. de coco com whey, cara, fica bom. Ó, Hidro-X ou põe o Iso Triple o Zero de baunilha com água de coco e palatinose. Pós-treino pode ser uma outra coisa. Aí, fica fora, véio. Tá bom pra caralho. Eu uso, ó, olha só, eu coloquei o Amino Hard, por quê? Porque eu quero. Foda-se, eu quero. O Amino Hard, ele tem é o AEA, antigo nosso, só que, da Integral Médica, só que ele tem. Eu ponho bastante. Foda-se. Ah, vem mais um pouco pra você, tá bom? Você vai treinar comigo, foi mais um pouco. Aqui, Foi mais um. mais um pouco pra você, tá bom? E ele tem glutamina, adição de glutamina. São os 9 aminoácidos essenciais, aqueles que você não produz. Se você não ingerir, você morre, hã? E aí eu vou colocar também aqui para você a creatina, que essa aqui é a mais barata que tem no mercado, mas saca só. Matheus, eu sei que você não sentiu isso. Olha o cheiro disso aqui, velho. É creapir. É ruim pra caralho, não é pouco não. Parece amônia. Mas é bom pra caralho, porque a creapir é a creatina mais pura. Eu vou fazer um teste de pureza para você, saca só. Ó. Filma, filma esse aqui. Creapure. Faz o biquinho. Creapure. Isso é uma viadagem total. Não, olha só. Falando sério, quando você pensa em creatina, você pensa que tem que comprar, tem que comprar assim, com adução disso aqui, não sei o que lá. Eu fui sugestionado no passado com a creatina Little Ester. Fiquei muito sugestionado. Na época eu era patrocinado por uma empresa, fui ver os laudos técnicos e tudo mais. O Little Ester realmente era muito eficiente. O problema é que o custo-benefício ficava muito fora da realidade. Então a creatina velha e boa, monoidratada, se você colocar pós-treino, colocar nem que for palatinose, é um carbo de índice glicêmico baixo, vai funcionar. O transportador é que é bom. Como nós estamos colocando uns aminoácidos essenciais, eu não vou colocar protetor antes. Então nós vamos começar a treinar e começamos no intratreino tomando para fazer essa. Na verdade, não é reconstrução tecidual, nem nada disso. É energia cerebral e também colocando o quê? Preparando o terreno anabólico para poder depois não faltar para a gente colocar na comida. Nós vamos colocar rango ou shake depois, não interessa. Exato. Jay Cutler e Corey, mas come, não toma shake. O Evan senta o pano e toma um shake de 700 ml. Eu Que é tomo um. shake. Eu também. Eu tomo shake. Apresento vocês, Chapolin Colorado. Não contavam com a minha astúcia. Ah, cara, mas eu juro, eu coloquei a bermuda que o Rubão deu pra mim por cima, que é uma bermuda cinza, cara. Aí ficou vermelho, cinza, cor sim, cor não. Aí eu pensei, falei, vou colocar a bermuda de viado pra poder treinar com o Matheus, obviamente, tem que fazer uma homenagem pra ele e tal. Então eu fui pegar, eu me toquei que tô vermelho, foda-se. É a bermuda da Integral Médica, cara. Cadê? Onde tá? Aqui. Aqui. Não, mas aqui. Já vi, cara. Grande no Horizonte. Olha só. É da nova linha. Você vai ganhar. Fica tranquilo. Viu? Fica tranquilo que você vai ver ele bermudinho de viado. Essa alavanca que eu construí ela, nós fizemos a tese de colocar um movimento em X. Porque caindo o peso para dentro, é automático você aliviar um pouco a carga dos deltoides. Então o peitoral sofre um pouco mais, fica mais localizado e ela é muito pesada. Então 10 quilos de cada lado, mais o braço oscilante, já é o suficiente. Por isso que o Matheusão entrou e falou, já tá boa para aquecer.
começar a repetição. Na verdade, nós estamos fazendo um treino hoje, vai ser aquém do que a capacidade do Matheus, porque eu estou, né, me recuperando do bíceps, não posso exagerar, tenho sentido muito o tendão. Então, se você tem alguma lesão, se você tem um problema, sempre pense com a cabeça para você não extrapolar aquele ponto, que é um ponto de você conseguir dar estímulo para o músculo, mas sem exagerar de alguma, ou limite de repetição, ou limite de carga, para que você faça aquilo funcionar para você naquele momento. Depois você pensa em progresso, depois você pensa em rompimento de fibra, você pensa em colocar mais velocidade, olha lá, controle absoluto, do começo do movimento até o final. Ó. O Matheus conhece bem o que significa lesão também, todo atleta que tem muito tempo de palco conhece lesão. Então, eu não estou sentindo segurança para me poder colocar carga e fazer pirâmides avançadas e tudo mais. Já vai sentir o estímulo aqui com média repetição. Então eu faço com tensão dinâmica e já é. Finalzinho dos anos 70 para começo dos anos 80, que ele costumava fazer o banco inclinado em 35 graus, que era um dos poucos caras que fazia, porque naquela época estava preconizado o banco em 45 graus, 45 e tudo mais. E tinha, por acaso, uma academia na Golds, que tinha um banco inclinado de 35 graus, e ele fazia sempre esse movimento. Ele não fazia com a extensão máxima, com a amplitude máxima, não descia tudo, nem subia tudo. Faz no meio do movimento, que depois, mais para frente, foi considerado muito eficiente por muitos especialistas em biomecânica, que falam o seguinte: por que que Ronnie Coleman, por que que Jay Cutler, caras fazem explosivos e os movimentos encurtados, nem em cima nem embaixo? Porque a ideia do atleta profissional, que tem alguns impedimentos por causa de lesão ou por causa de volume, principalmente, que impede você de fazer amplitude máxima e se arrisca. Então o que você faz? Meio do movimento. Você faz um movimento que massageia o ventre do músculo, ou seja, só o ponto seu de equilíbrio de força. Sobrecarrega muito, pouco peso já faz o suficiente. Quando as pessoas falam, vamos treinar mais pesado e tudo mais, é óbvio que é eficiente. O problema é você fazer isso direto. E o problema é você fazer isso sem ter lesão. Mesmo com peso pequeno, acontece sempre uma coisinha ou outra. Então, pensa nessa linha de raciocínio. É um truque de Tom Pletz de 30 anos atrás, mas funciona. 30 não. 35 ou 40. De você não fazer amplitude máxima, fica numa parte do movimento que é confortável para você, então você acaba com ela. Depois, no final, provavelmente a gente faz mais leve, ou melhor, mais pesado, ou fazer a minha carga com movimento mais amplitude. Ele vai esperar dar o ponto de sobrecarga, de sobrecarregada, de intensidade. Ó, fica com um limite de exaustão. Ele fica ali. Vou fazer a mesma coisa, sem aumentar. Não. Vamos. Segurança desse lado direito.
tudo, parece que tudo tá inseguro. Eu fico pensando no peitoral, sabe? E, enfim, tá bom. Daqui a pouco melhor. Ei! Calma, Tigão. Massageia o ventre. Ei! É o mesmo movimento, vem em cima e lá embaixo. Ei! Essa máquina, essa estrutura inteirinha é sólida. Ei. Pesa pelo menos uns 40 quilos. Ei! Ei! Ó. Só numa posição. Posição anatômica pra ele. Nem em cima, nem embaixo. Beleza? Isso. A sensação é que você vai aguentar, que dá pra colocar mais peso e tudo mais. Você faz esse ponto, na segunda série você não quer aumentar de jeito nenhum. Ele fica muito intenso. Ei! Vamos fazer. Ei! É você. Lembra do tempo de exaustão. Até fatigar mesmo. Vai valer. Beleza? Tô com você? Tô com você? Tô com você? Isso! Essa alavanca é a mesma da inclinada. Só que com o banco supinado, ele é baixo, então é próximo, as pés ficam no chão. O negócio de colocar quadril pra cima não é muito melhor, sabe? Pé pra cima pra deixar a coluna reta. Coluna não é reta, coluna é envergada. Tem que fazer a ponte para ter estabilidade. Então esse movimento ele alivia os ombros, os deltoides, e trabalha um pouco mais localizado o peitoral. Como nós estamos fazendo com descanso pequeno, justamente porque eu não posso colocar carga, né? Então o que a gente faz? A gente vai pela exaustão que essa máquina já trouxe. Aí nós passamos para outra, colocamos tempo sob tensão. E agora voltamos para o movimento básico, só que também não livre. Para a gente eliminar a articulação, eliminar o deltóide anterior, tríceps e tudo mais. Usa, lógico que usa. Mas o peitoral acaba sendo mais isolado, um pouco mais isolado. Cody. Agora eu usei uma parte do sistema ponto zero, que é uma parada isométrica na parte submáxima do movimento, ou seja, no movimento de alongamento você para 5 segundos, porque 3 segundos é muito provado pela ciência, você coloca 5 justamente para fazer um aumento, um incremento de intensidade. O tempo sob tensão fica maior e não está leve, está pesado, além do que você passa a acelerar e aumentar a amplitude
hora que você cancela a isometria e vai até a falha concêntrica também. Sempre. Quando você não busca por um peso, ou você não busca por intensidade. Intensidade, não busca por peso, nem por número de repetições. Você conhece os dois juntos. Peso e repetição. Eu e o Matheus gostamos muito disso. Nosso treino praticamente, intuitivamente, a gente faz isso quase todo treino. Porque acaba sendo eficiente e ao mesmo tempo a gente não se arrisca muito. Repetições forçadas. Por que fazer 2, 3, 4, 5 repetições forçadas é quando o parceiro está te ajudando a concêntrica e, segura, e você segura a negativa, a excêntrica? Por que fazer 2 e 3? Porque 2 e 3 é o certo. Uma repetição forçada, 2, no máximo 3. 5, 6, como muita gente faz, não é o princípio certo, que foi mais preconizado nos anos 90 pelo Dorian Yates. O LeRoy Davis ajuda pra caramba, faz um puta no movimento, mas é sempre 2, 3 repetições no máximo. Nada de exagero. Fica guiando e o cara fazendo junto com você. Nada disso. Tô forçado, não aguento. Eu não aguento.
Não aguenta. Ixi. Puta. Já acelera. E. Dois. Isso aí. Três. Quatro. Vamos ver. Hoje nós não estamos fazendo movimentos de abertura, justamente por causa do meu tendão do bíceps. E a gente também, né? O Matheus está respeitando o meu treino, ele coloca peso mais para ele, justamente porque a capacidade dele é maior. Além da capacidade física dele ser maior, eu estou com essa insegurança. Mas assim, o grande lance é se manter treinando, né, velho? Exato, não pode. Eu tive um rompimento de peitoral, já tive que passar por essa fase já de adaptação. Tentar manter a intensidade no treino sempre. Sem causar, sem. Porque a insegurança vem em todo treino, né? Quando você tem lesão, a insegurança vem em todo treino. Tudo. Então, se você tira essa intensidade, você perde muita massa muscular. Então, você tem que buscar usar a cabeça. Se você consegue treinar com carga, sem sentir nada, treina com carga. Mas se você não consegue, por exemplo, o que ele se sentiu seguro, colocamos carga. O que não sentiu segurança, colocamos intensidade de outra forma. É. Que você usar a cabeça, né? Fica é desse jeito. Tem que ser assim. Conforme vai passando o tempo, você vai ganhando experiência. Antes era só carga. Você vê que esse não é o único caminho. Existem várias formas de você chegar lá. E olha o tamanho que você tá, velho. Pensando desse jeito, olha o tamanho que o cara tá. Né? É uma coisa muito bacana pra gente ficar pensando, né? Como é que funciona o estímulo do músculo? Funciona de várias maneiras, uma porrada de maneiras dela, né? Cada um tem o seu, cada um tem um lance que é mais confortável, mais gostoso pra você e tudo mais. É, com essa linha de pensamento é só pensar no volume que ele conseguiu, cara. É estratosférico, tá fora da casinha. Então, mais uma vez pra vocês entenderem o que significa um campeão falando. Um campeão falando, você tá iniciando, ou você tá em estudos, ou você tá em prática, não importa o que você tá fazendo. Escuta um pouco só do campeão. Ele não chegou ali por causa de uma droga diferenciada. Ele não chegou ali por causa de um suplemento milagroso. Ele não fez a dieta da lua e ajudou ele a ser campeão. É uma somatória de coisas que ele fez repetidamente até virar excelência. Se você escuta o campeão, você descobre que tem um monte de coisa que você nem imagina e que você estava menosprezando, porque você pensa que você é bonzão, porque você fala, eu vou colocar rótulo naquele cara. Aquele cara é tomador de droga. A hora que você pensa isso, nós estamos rindo de você. Ei. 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 Você achou? Eu desacato. Eu vou desacatar um homem desse tamanho.
Vou falar pra ele, mais uma, ele faz mais uma, faz mais uma, faz mais uma. Tem mais uma pro santo também, ele também faz pro santo. Vamos finalizar esse vídeo? Esse treino de peitoral, nós estamos fazendo uma coisa mais simples do mundo. É estímulo com músculo. Não interessa se você usou menos carga ou mais carga do que o último treino, isso não interessa. Para nós que somos mais, temos mais tempo de carreira, nós estamos só passando talvez um conselho muito eficiente para você, que nós temos dores o suficiente para você colocar medo em todo mundo. Mas não é que nós queremos que você treine com medo, como eu estou fazendo agora. No final eu já estava jogando a bola do zóio para fora. O que nós queremos fazer? Coloque um pouco mais de consciência, não significa falta de intensidade. Se ele desse um treino vadio, ele nunca mais treinaria comigo. E a mesma coisa eu. Então, o Matheus veio para cá justamente para nós treinarmos, que o nosso momento é muito mais importante que qualquer gravação, na boa. Nosso momento, isso aqui, ó, eu nunca mais vou esquecer. Fica uma, é um treino, é uma homenagem. E hoje eu prometi que eu ia fazer um treino no grupo, pro grupo da Integral Médica, para a equipe da Tema, para o time da Integral Médica. Por quê? Primeiro, porque eu quero. Óbvio. Foda-se. Segundo, todo mundo viu uma matéria simples que estava saindo, enfim, uma matéria minha, que as pessoas vão lembrando de coisas que eu nem me lembro. Então me mandaram fotos e tudo mais de coisas que eu passei na minha carreira que eu estava com eles, que serviu de alguma inspiração. Se esse vídeo meu e do Matheus serviu um pouquinho para você colocar um pouco mais de consciência no seu treino, para você pensar em longevidade no esporte. Se você quer ter 5 anos de carreira e ser campeão, não é o melhor caminho, mas se você quiser, tá tudo certo. Nós temos muito mais tempo que isso. Então nós estamos passando o nosso máximo, um estímulo de treino diferente, que nós fazemos um monte de coisa combinada. Ele tá com vontade, eu vou fazer isso aqui, vamos. Qualquer coisa funciona. O problema é você ter clima e ter a cabeça para treinar buscando estímulo. Ah, um número, só se você for powerlifter. Se você não é powerlifter, você é bodybuilder, então treina do jeito que nós estamos treinando. De verdade, de verdade. Não somos os melhores, não somos a técnica, nada disso. Não precisa fazer ponto zero, nada disso. O que nós estamos fazendo é a mais pura verdade. Eu vim aqui para dar um treino, não para filmar. A gente filma e passa para vocês melhor. O importante é o treino, é. Exatamente. É o nosso momento. E isso você pode ter certeza que é o que vocês vão encontrar aqui. É. A primeira coisa, quando eu entrei no time, eu falei assim, pô, vou gravar com o Serginho de novo. Assinei contrato na semana passada, já liguei pro Serginho e falei, vou te visitar. Então é um prazer enorme estar aqui. Obrigado, velho. Prazer enorme. Você trouxe energia para esse lugar há muito tempo atrás. E eu já teve uma época da minha vida que eu pensei em parar de competir. E foi em Ribeirão Preto que eu voltei a ter vontade. Nosso treino de quatro? E... Nossa, o que é isso? Eu, você, nosso treino de quatro ficou bem gay. Então... Amanda não concordou com isso. Filma ela, pode filmar. Nossa. Eu tô rindo. Quatro atletas. Era eu, Matheus Anaire, Alex dos Anjos e Alan Jesser. Nós fizemos bíceps e tríceps aqui, filmamos, foi um dia, eu tenho umas fotos geniais esse dia. Foi fora de padrão. Nós dividimos em dois e fazia uma super série, trocava e fazia super série. Nós fizemos um treino muito intenso aquele dia que valeu mais pela energia do que as fotos. E as fotos ficaram do caralho. Assim como nós temos certeza que esse vídeo vai ficar do caralho também. 4 meses depois, campeão no Arnold Classic. Yes! Hã? Hã? E ele falou na hora que estava desanimado, não ia treinar, não sei o que, não sei o que lá. Por isso que eu estou falando com vocês. A nossa homenagem, a minha homenagem desse treino de hoje para a equipe da Integral Médica é para vocês entenderem que não existem épocas boas e épocas ruins. Você vai fazendo, vai passar pela fase ruim, passar pela fase boa. Vai chegar na hora da conquista. Eu estou acreditando mais do que todo mundo com todos os empecilhos. Hoje é um dia que não era para mim estar aqui, acredita em mim. Eu não deveria estar aqui, não deveria estar aqui. Mas, estava com dor agora, eu estava com dor até agora pouco, agora no meio do treino eu esqueci. Vem o sangue nos olhos, vejo ele dando tudo, acabou. Então a minha homenagem, a nossa homenagem pro time da Integral Médica, nesse nosso primeiro vídeo juntos. Primeiro de muitos. Primeiro de muitos. Nós vamos fazer muito mais que isso, porque nós já fizemos a carreira toda. Tudo de melhor para vocês, espero que vocês gostem desse vídeo.
se inscreva no nosso canal, que nós estamos querendo fazer exatamente isso. Passar o nosso melhor para vocês. Ajuda a gente a bater 1 milhão, estamos quase. Quase, né? Quase batendo 1 milhão. E o meu também, não se esquece. Não, não esquece não. Tá, e o meu não tá batendo 1 milhão, mas se inscreve. Não interessa, se inscreve. Exato. Também. Senão não passa mais por nenhum vocês. Deixa os comentários, deixa, pode comentar, tamo junto. Valeu. Lembra que quando você estava, tá, épocas em que você estava mais volumoso ou épocas em que você estava mais definido. Você dobrava e jogava com o noção do bíceps para trás, ele tira a sombra, o bíceps, e o peitoral fica liso aqui. Como é que você faz sombra? Qual é o problema? É um pec-dec no final. Agora sim, agora eu não vejo deficiência, não vejo o peito menor, nem braço maior. Entende? O árbitro não está lá embaixo, o árbitro está com a cabeça naquele dano de baixo ali. Como é que você faz? Se você fica plano, você tira a sombra do peitoral do abdômen. E logo aí faz que junto dele. Você vai ficar 2 vezes maior. Eu tenho certeza do que eu falo. Ó, põe, termina, fica nessa posição, não inclina para trás. Entende? Dá o duplo bíceps de novo. Ó, vem com o duplo bíceps, pec deck. Faz o pec deck. Ó. Deu pra perceber? Olha o peitoral como tá ligado com o ombro. Ó, uma linha só. E aí fica o buraco aqui com um serrate maior. Se você põe o duplo bíceps pensado para trás, você esconde as suas costas e sobe no peitoral. Fica o sovaco aparecendo. Ah, não, você faz. Pra frente. Como se fosse um pec deck. Não faz isso, ó. Não faz isso. Isso. Entendeu? Você tem que pedir. Você mexe a fala pra ele, você não é? A densidade tá tão grande, velho, que tá difícil segurar uma onda com o braço e encostar com as costas. Né? Tem que encostar mais, fazer menos isso aqui, ó. Ó, isso. Aí, Matheus. Aí, ó, é isso aí, ó. Abriu, dedão, é isso aí. Agora melhorou. Agora não tô vendo tanta curvatura, né? Até o tamanho. É, ou ficou muito triangular. Vai dar musculoso, mano. Morre. Lembra, abaixar pra ver o doutor. Aí, agora sim. Aí é músculo, hein?